Uma coisa que muita gente se pergunta é, principalmente naquela sonata de Scarlatti que vocês tocavam a toda velocidade, por que vocês tocavam aquilo daquela maneira tão rápida e como foi para tocar aquela escala que todo mundo até hoje ouve e não entende como vocês faziam com tanta perfeição? Qual sonata? 104. Ah, de dois violões. Uhum. Provavelmente a gente começou tocando num bom andamento e à medida que os anos foram passando foi ficando mais rápido e pronto. Agora a escala tinha muitos ligados, então... E não tá nem tão limpinho assim. Bom, para nós parece, mas foi difícil, foi fácil, demorou, não demorou? Bom, a escala... Acho que era de tudo mais fácil da sonata. Alguma das peças foi mais difícil? Por exemplo, os solos foram iguais aos duos ou foi mais ou menos igual a dificuldade? O mais fácil de tudo foram os solos do Eduardo. Ele tocou aquilo sem menor problema e pronto. Né? E o seu solo, como foi? Foi muito difícil. Por quê? Não sei. Parece tranquilo na gravação? É. Acho que o prelúdio foi bem, que era o que eu estudava mais, né? Aí os movimentos mais fáceis, que a gente acha que não precisa estudar, foram os mais difíceis, né? Eu me lembro especialmente que a giga foi muito sofrida. Eu disse, não, já era no final do dia. Eu disse, não. Bom, fui tocando, e o produtor disse, não, dá pra gente editar isso e numa boa, mas eu disse não, isso não vai ficar assim não. Fui pro hotel, no dia seguinte, antes de ir pra lá, dei uma estudadinha, aí já não tava tão cansada. A primeira vez que cheguei lá, posso gravar? Cheguei e disse, a gente vai gravar em duo aqui, vai ter que mexer no... Não, deixa eu gravar uma vez só. Aí gravei, uma vez de ponta a ponta e foi o que foi usado na gravação. Até deu um esbarrãozinho, mas paciência. Ah, isso é um ponto interessante. Então, você tinha, apesar da produção estar ao cargo da Deca, você tinha liberdade para pegar e falar, não, isso aqui não está da maneira que eu quero, isso aqui eu quero não, refazer. Eles davam liberdade, a gente gravava e ela ouvia, precisava, a gente ajustava. O produtor era muito bom, ele fazia várias sugestões, olha, tem esse trecho aqui que não está muito bem. A gente ouvia, e de fato ele tinha razão, a gente dava uma estudadinha, gravava de novo, até melhorar. Né? Então, contamos com um produtor muito competente, e depois nós fomos até o estúdio da Deca, ouvimos o que ele considerou assim, os pontos mais importantes, assim, e as escolhas dele foram muito bem feitas. Alguma coisa que a gente não gostou muito, ele mostrou as outras e não houve dúvida, o que ele tinha escolhido era mesmo o melhor. Né? Mas na questão técnica, né, de colocação de microfone, essas coisas, aí ficou tudo ao cargo da Deca, pela pouca experiência que vocês tinham ainda. Não, tinha pouca, mas eu me lembro que a primeira vez que a gente... Eles colocaram, fomos lá, tinha muito ruído de unha. Diz, não, isso aqui não está muito bom. Né? Aí eles foram mexendo e tal, até que levou muito tempo. Nós ficamos umas 3, 4 horas só experimentando posições diferentes. Até que chegou uma que o som estava mais redondo, tá mais natural. Aí partimos para a gravação. Que a Deca, na época, já tinha em catálogo uma experiência com gravação de violão? Eu, não... eu acho que não. Eu acho que não. Acho que a única experiência que eles tinham tido, mas era o Julian Brim com o Peter Pears gravando... Download. Mas acho que nem essa gravação foi a anterior. Pode ter sido, não sei. Mas eles não tinham nenhum violonista no catálogo, não. Que eu me lembro. Tanto assim que eles estavam com interesse em ter algum violonista
lá e queriam nos oferecer essa gravação e até me disseram com a esperança que quando terminasse o contrato da CBS nós passássemos para ele, mas sequer terminamos o contrato, né? Porque paramos de tocar em duo antes do... Ficamos devendo uma gravação para a CBS de duo e infelizmente eles nunca nos cobraram. Vocês ficaram devendo uma gravação para a CBS, vocês tinham ideia do que iam gravar nessa gravação que ficaram devendo? Não, não. Nem chegaram a pensar nisso? Nem chegamos a pensar nisso. Não, houve até uma ideia de gravar aquelas Ramon, Tereza, coisa assim, mas começou a ficar complicado e... Volta no disco da Deca. Quando vocês receberam a versão beta da edição, o que, que você sentiu? Na maior parte estava bem feita, tinha um ou outro probleminha que a gente mandou a partitura marcando, olha, aqui tem um negócio. E eles corrigiram aquilo, só que a gente esperava que eles forem pegar um trecho, uma frase inteira pelo menos, e botar a frase inteira com aquilo corrigido. Eles simplesmente corrigiram no local. Aí ficou pior a emenda do que estava antes, né? Mas paciência, ficou assim mesmo. Conta por que, que vocês não gravaram o Concerto Madrigal. Se chegaram a olhar, não gravaram. Conta essa história desde o início. Quando vocês estavam planejando o disco com orquestra, o que aconteceu? Não, a história vem de muito mais longe. Que o concerto do Rodrigo, o Concerto Madrigal, foi feito para o Presto Lagoia. E quando ainda Presto morreu, isso eu ouvi falar, não sei até que ponto era feito. O Lagoia não queria devolver, acho que ele tinha pago já, não queria devolver o concerto para o Rodrigo, parece que houve um litígio judicial e acabou que o Lagoia devolveu. E o Robert Vidal queria estrear esse concerto e gravar na série dele. Com quem? Com nós. Com vocês dois, tá? Tanto que... Agora eu não me lembro os detalhes. Quando o Eduardo esteve em Paris, com meu pai... 68. Agora não me lembro se foi em Paris ou se o Eduardo com meu pai passaram por Madrid para ver esse concerto. Eu sei que o Eduardo deu uma olhada nesse concerto lá. E isso, olha, lembra muito a fantasia para um rentilhombre, o estilo. Não sei se o Rodrigo tocou para ele o trecho, ele não tem bem ideia que for. Só que a primeira coisa que a gente escreveu para o Rodrigo, olha, nós temos contato com a CBS, não dá para fazer com o Roberto Vidal. E aí? Ele enviou música para vocês olharem, no Rio. Ele acabou enviando a música. Tinha vários problemas. Primeiro que o concerto é muito longo. Uhum. Bom, os Romero gravaram num lado, mas fazendo alguns movimentos num andamento muito além do que nós teríamos feito de qualquer maneira. Né? Aí começou um rolo de troca de correspondência com o Rodrigo e tal. Qual era o problema da troca de correspondência? Vocês sugeriam mudanças? Não. Não, chegamos a sugerir cortar um movimento, né? E ele? Ele concordou, mas a gente não conseguiu encaixar direito o concerto, tirando aquilo fora. E acabou o tempo, aí não, tinha que gravar. E nessa época a gente recebeu o concerto do Tedesco sem nenhum compromisso. Escrevemos para a viúva do Tedesco, ela não mandou, acho que estava bem temperada. E o concerto, né? A gente olhou o concerto, poxa, esse concerto aqui é muito mais prático, tá tudo pronto, não tem abacaxi nenhum, então... E o Santosa vocês já tinham? O Santosa já estava em dedo, né? E por que já estava em dedo? Vocês já vinham trabalhando o concerto há tempos? Não, a gente já tinha estreado o Santosa um ano antes, em Londres. Né? Então a gente tínhamos aquele concerto pronto, né? Aí foi pegar o Tedesco e fazer. E o Santosso com o Rodrigo também não combinaria muito bem, né? O Tedesco combina? Não, também não combina. Eles gostariam de ter feito o Tedesco com o Santosso, que seria
combinação perfeita, mas dois concertos num ano só para a gente também não dá. A gente também, hoje a gente tem a visão do CD com as faixas linearmente uma atrás da outra. É. Na época do vinil era normal trocar o lado do... Um lado do outro, então... Thank you.